William Nunes. Hoje, num projeto bem legal, o William queria que você falasse para a galera, apresentasse o pessoal aqui e falasse para a gente como é que funciona e convidar a galera, né, para os próximos. Tudo bem, Denise? Obrigado. Obrigado pela presença de vocês, dos nossos fãs que estão acompanhando. Nós tivemos a ideia de lançar, então, o Churroque, primeiro Churroque, que é o rock com o churrasco, mas não é aquela coisa, o rock e o churrasco, mas sim a integração. Porque o rock, Foz do Iguaçu tem, como a gente tem conversado, vários estilos, mas a proposta é de fazer integração independente de estilo, todo mundo poder participar. Então, o viés da música, da cultura, sempre foi o que mais criou raízes, sabe? Você passa a fronteira, leva um violão para o Paraguai, para a Argentina, está feita a integração. Então, o viés da música e da cultura é o que a gente tem de mais forte, e por isso essa ideia, então, do primeiro Churroque. E sintam todos convidados e vão acompanhando lá na rede, que daqui a pouco está todo mundo aqui fazendo um auê. E também com a satisfação de apresentar o nosso professor, compositor de ópera, mestrando em física e também educador, ele leva música para as escolas, o professor Washington, que é o vocalista da Light Holders. E temos aqui um dos roqueiros mais antigos, que eu tive o prazer de tocar com ele já em 85, 87, Marcelo Bordin, pessoa muito querida, muito conhecida, e com grande satisfação que ele, aliás, todo mundo que está presente aqui, realmente a gente fica muito feliz em saber que realmente a proposta é boa e com certeza terá continuidade. E aí, você cantou e encantou, né? Fala um pouquinho do repertório pra gente. O nosso repertório é retrô, anos 60, 70, 80, 90. E é porque o pessoal gosta bastante de relembrar momentos, né, felizes da vida. E todo mundo, na hora de se integrar, todo mundo conhece, então é mais fácil de fazer as jam, igual a gente teve hoje aqui com a participação do nosso amigo Marcelo. Estou muito, muito contente, né, de fazer parte desse grupo aí com o professor William, né? Ele tem enriquecido muito o nosso repertório, colocado um estilo próprio em cima do repertório, que é a Quanti Music dele, né? Ele faz um diferencial muito, muito, muito legal na banda, né? Eu tenho o prazer de cantar com ele, né? E tenho orgulho também de fazer parte da comunidade de Foz do Iguaçu, né, dos músicos de Foz do Iguaçu, porque a galera aqui é bem integrada mesmo, igual o professor estava falando, né, e a gente pode conhecer muitas pessoas e a gente também cresce muito em conhecimento. Legal. E você, como músico, o que você achou dessa ideia do William? Enriquece? O que você achou? Eu achei genial essa ideia. O William eu conheço já mais ou menos uns 20 e poucos anos, 25 anos, né, William? Por aí. E para mim foi uma satisfação enorme receber o convite do William. Ele faz um trabalho excepcional aqui em Foz do Iguaçu, resgatando os músicos, né, das antigas. Eu que toco numa bandia também aqui em Foz, Jaguareté, Jazz Guareté. A gente toca por hobby, né? E mais para extravasar mesmo essa vontade musical que a gente tem de tocar com os amigos. Então hoje aqui esse churrasco, o churrasco que nós tivemos hoje aqui, essa jam sessions, junto com o Osh, com o William e os demais integrantes da banda, foi excepcional para mim, adorei, foi muito bom. Então esperamos o próximo aí para vir. Esse foi só o primeiro, né? Só o primeiro, que vem os outros. Parabéns pelo trabalho, William. Show. E aí a gente aguarda o próximo. Opa, obrigado, obrigado. Vamos acompanhar. Então, obrigado a todo mundo. Thank you.
Bom, mas o negócio aqui tá bom mesmo, viu, William? Pois é, temos aqui o nosso gerente geral, chefe da diretoria, responsável pela churrasco. Fez tudo. Temos aqui o senhor Brito, por favor. Eu gostaria de... Inclusive tem um espaço que ele tá, nós estamos montando parceria, tudo ali na Brasil. E realmente é um oásis, um local com piscina, com um local para realmente para ficar hospedado e um palco. Então está tudo em andamento, mas logo mais teremos um espaço desse formidável, pleno centro da Vida do Brasil. É um prazer estar aqui com o pessoal da Virtuose, nessa casa cultural, dá para dizer assim, com uma pessoa que tem um, não só uma alma musical, mas uma energia que toca todo mundo, que é o nosso amigo mestre William Nunes. E a gente está realmente numa parceria aí, logo vamos ter mais um espaço lá no centro, para eventos e tudo mais, e com hospedagem também, talvez um hostel lá.